muito animado, porque essa semana é a Miami Music Week, uma das melhores semanas do ano, do mundo, pra quem curte música eletrônica. E nessa semana a gente vai estar aqui em Miami, indo pras, no nosso julgamento, melhores festas. A gente vai pra Mix Mash, que é do Laid Back Look, que vai ter muita gente legal. É uma pool party na quinta. E aí, quinta noite, a gente vai pra outra festa, que é Dead Beats Goes Off the Deep End, que é do Joss com o Zed's Dead. Sexta-feira, Ultra. Sábado, Ultra. Domingo, Ultra. E aí, no final de 3 dias de Ultra, no domingo, o que a gente inventou de fazer? A gente inventou de fazer uma loucura e ir pra um after da Bygor, que é a label do Borgor. Ouvi muito dubstep. Amém. Pensam que acabou? Não acabou, não. O que, que tem já já, Rodrigo? Eu acho que tá só começando. Tá só começando. Vocês viram essa cena, como é que ela foi muito bem encenada? A gente deveria ser professor na Wolf Maia. A gente deveria ganhar um Oscar, gente. Um Oscar. Pelo menos, assim, a cara de cansaço é real. É fidedigna. Ontem a pool foi bem legal. Muito legal. O Rodrigo viu o Moxie pela primeira vez. E é tão bom, porque o Rodrigo, ele fica com uma cara de neném feliz. Que todo mundo que tava lá cansado até o final da pool tava feliz. Eles foram o último DJ, cara. A gente sofreu até o final pra assistir eles e valeu cada segundo. Valeu, foi incrível. Foi muito maneiro. E hoje tem Ultra. A gente vai se arrumar e vai voltar pra falar com vocês no próximo vídeo, que eu espero que seja muito melhor e muito mais irado e demonstre toda a energia que aquele lugar tem. Até semana que vem. Até semana que vem, beijo.